Meu coração é teu. Abre a porta, chega.
E tinha essa toda a galera, olha para aqui, para o rosto de cada um, passando muita energia, muita beleza. Olha que coisa boa, coisa maravilhosa. Então, eu vou ficar tocando aqui, vocês não olhem não. Não olhem não. Eu vou devagarzinho, passando as músicas da minha cabeça. Vou sair do repertório, tem um repertório na minha frente aqui, mas vou mudar um pouquinho. Vou começar com uma canção agora, com uma canção muito especial, que eu sempre faço um projeto pela paz, pelo mundo todo, né? Faço pela paz. Sou muito solidário também. A gente faz uma campanha aqui muito grande, muito maravilhosa. Tem duas canções de solidário, né? Maravilhosa. E tem duas canções de paz que é chorado pelo mundo todo. Não é assim, um pedacinho só aqui. A paz do mundo. Come on.